Dia 8 de outubro de 2013. O Ponga está aqui na Supercrest, oficialmente chamado de Centro Municipal de Educação Infantil Criança Feliz, inaugurada dia 27 de setembro do corrente. Aqui a placa de inauguração está pegando um ar. Estamos aqui para filmar o efetivo funcionamento da Supercrest, Centro de Educação Infantil Criança Feliz. Aqui mais uma mãe chegou com a sua criança. Muito obrigado pela atenção. Obrigado. São 20 para as 8 da manhã. Até as 8 horas se recebe criança. Das 7 até as 8. Isso. Pode passar? Não, aqui não tem problema. Aí, ó. Estamos filmando. Aqui, ó. Pai chegando. É, não é só a mãe, não. O pai também traz a criança, ó. Criança feliz. Aê. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado. Então, vamos conversar agora. É assim mesmo. Vamos lá, caprova. Aqui, mais crianças. Ah, essa é a mesma que entrou. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é dali, de blusinha vermelha, ela é o primeiro dia dela. Já estou sabendo, eu estive aqui. Vamos entrar aqui na direção. Aqui no... Bom dia, Eni. Mondini. Diretora, tia. É. Olha, eu já fiz um. Aqui, ó. Ó a sobrinha aqui. Ó, aluna, sobrinha. Aqui, mais um aluno, sobrinho. Aqui, a mãe do aluno. Sobrinha. Tá, ó. Vai sair na televisão, ó. O tio vai gravar um DVD, depois você vai ver você, tá? Tá bom? Você vai ver você no DVD ali, tá? Essa é a Alana. A Ana. Alana. Alana. Ó, que nome diferente, bonito. Alana. Tá no colo da diretora. Tá no... É, no colo da diretora. Eni Mondini, diretora do Centro de Educação... Centro Municipal de Educação Infantil Criança Feliz. Criança Feliz. Chamado também de Supercrest. Supercrest porque a capacidade é para 120 crianças. Sim. E foi inaugurada, como eu disse anteriormente, dia 27 de setembro do corrente ano. Eni, quantas crianças hoje, dia 8 de outubro, estão matriculadas? Nós estamos recebendo hoje, né, 57 crianças. 57 crianças. Mas provavelmente para o ano que vem a carga máxima será completada. 120. Eu estive pensando, agora há pouco eu falei em off contigo, e para esse ano algumas ainda vão ser matriculadas. Sim, tranquilamente. Mas provavelmente dos outros centros infantis, como já estão acostumados com as professoras, as tias, provavelmente não virão. O ano que vem. Vocês vão absorver o excedente da creche Rádio de Luz, né, da paróquia São João Batista, vão receber da Delfina Fornaciari, não é isso? Sim. E de outros centros municipais. Centros, o excedente. De outras localidades da cidade também. Também vão receber. Se Deus quiser. E tem possibilidade de vez de 120 para 150? No momento agora comporta 120. 120. Isso. Mas não tem, não tem perspectiva não, né? Sim, talvez. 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 Isso. Porque é importante, né, a gente perguntar isso aí, porque às vezes 120 ainda é pouco. Né? Mas tudo bem, se é para 120, então, para atender. A estrutura foi feita para 120. Para 120, então, para dar conforto, né? Isso. E o corpo docente? Quantas professoras? Nós temos no momento agora da equipe operacional 4 funcionárias. Uhum. E
14 educadoras. Educadoras, pedagogas, psicólogas. Nós temos uma pedagoga, o nome dela é Irene. Irene. Tá? E temos também as educadoras. Correto. Estão trabalhando. E estamos também com 4 estagiárias. Que estudam na Safijã e estão estagiando aqui com a gente. Então, para um corpo de funcionários, cerca de 23. Mais ou menos, 23 pessoas. É, 9 com... Não, 17 mais ou menos. 17. Agora no momento. Ah, 17. Com 4 estagiárias da Papijan. Isso. É, 21. É, porque estagiária não deixa de fazer parte do corpo do estabelecimento. Então é isso aí. É, aqui eu entreguei agora há pouco a ti, né? Um DVD da inauguração. Não é isso, ó? Do dia 27. Prometo te entregar outro DVD desse vídeo, juntamente com a festa antecipada do Dia das Crianças, dia 5, na Praça do Café, então, que você se fez presente. Em São José, dia 6, domingo, você, diretora, e mora lá. É isso? Você mora não, lá? No momento agora estou morando aqui. Vai jantar. Morei por 19 anos, né, no distrito. No distrito. É, fui diretora da escola por 12 anos, da escola Gonçalves Dias. Ah, é isso mesmo. E ao todo que eu trabalhei como diretora lá 24 anos. Só 24. Tá bom, graças a Deus. É. Então é o seguinte, eu, como eu estava dizendo, eu prometo a gravar um DVD com este vídeo. E do dia 5 e do dia 6, na Praça do Café aqui em Jandaia, e lá de frente o salão paroquial e a igreja. Como é que é o nome da igrejinha nossa lá de São José? É Capela São José. A Capela São José. Ah, isso. O pai de Jesus Cristo, o pai terreno. Ah, isso. São José. Eni, você sabe que eu fui recenseador em 1970 lá pelo IBGE? E eu dormia naquele cimento lá da igrejinha de madeira. Olha! Eu comia meu sanduba de mortadela, tomava minha sodinha e depois eu tirava uma pestana lá. E em 1970 foram 200 pessoas recenseadas lá. Depois, em 1980, presta atenção, 200 pessoas na área urbana do distrito. Aí em 1990, 91, que é a data exata do censo, porque o Collor segurou o censo por um ano, em 1991 deu 450 pessoas. Aumentou bastante. Aumentou por causa da Cooperval, graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Deu emprego a muitas pessoas e muitas pessoas mudaram para lá. E com isso também fortaleceu a escola lá. Fortaleceu. E daí a gente chegou poucos alunos. E aí aumentou nossos alunos da escola lá também. É isso aí. Muito obrigado pela entrevista. É, deixa eu só falar, né? Pode. Você comentou Centro Educacional Criança Feliz. E professores felizes também. E professores felizes, graças a Deus. Parabéns a todos e à administração de Jair Valério, o Carneiro da Metade. Parabéns a todos. E a nossa chefe do departamento de educação, Jaqueline Bondimelo, né? Bondimelo. Isso. Nossa coordenadora da educação infantil, Lilia. Certo. É, nós temos uma excelente coordenadora, onde está sempre nos auxiliando, nos ajudando, né? É, inclusive aqui com a inauguração da Supercreche, né, Criança Feliz, ela nos ajudou muito. É, temos que agradecer a Jaqueline também por nos ajudar muito, né, para a inauguração. E está dando todo o apoio que a gente necessita aqui. Então a gente só tem que agradecer ela, a Lília, o nosso prefeito Carneiro. Só tenho que agradecer também pela confiança que depositaram em mim, né? Mas você é competente. Nós te acompanhamos, nós da Sociedade Poeta, te acompanhamos há vários anos. O finado Lourenço de Ponce da Silva, né? Professor Lourenço. E aqui o Ponga, Adiones Gomes da Silva, tá? Sim. Parabéns, você é competente, merece sim. Outra coisa, esse vídeo e os demais poderão ser vistos no blog da Sociedade dos Poetas, dentro do Jandaia Online, tá? Lá tem um atalho para o YouTube.
Então é só clicar lá que vai ver esse e outros vídeos, inclusive da inauguração do centro, desse Centro Municipal de Educação Infantil Criança Feliz. Tá bom? Eu só tenho a agradecer a vocês, né, os colegas do Oeste e do Sul, né, que estão fazendo esse vídeo, esse trabalho maravilhoso para a gente. Só tenho a agradecer. Muito obrigado. Tá, obrigado sim. Tchau, tchau.